Onde está você, Luiz Fortes? Eu estou aqui hoje para falar da plataforma hidráulica de combate a incêndio. Você sabe o que é isso? Com esse nome meio esquisito, não dá para lembrar. Mas eu tenho certeza que muita gente vai lembrar agora. Eu estou falando da famosa e tão falada Escada Magirus. Ela que chega ao nosso estado depois de uma espera de mais de 20 anos. E ela está aqui e hoje é uma realidade. E o quadro Acontece na Cidade faz questão de mostrar para você esse equipamento que vai facilitar e muito a vida do Corpo de Bombeiros aqui da capital. Por quê? Ela, depois que sair dessa estrutura, tem média 68 metros e pode chegar com facilidade ao 22º andar de qualquer prédio que estiver passando por um problema de incêndio ou qualquer outro tipo de problema que o Corpo de Bombeiros seja chamado para tentar resolver. E nós vamos conversar agora com o comandante-geral aqui do Corpo de Bombeiros, Francisco Barbosa, ele que vai falar sobre a chegada desse equipamento. Vai facilitar e muito a vida do Corpo de Bombeiros aqui da capital, né, comandante? Com certeza, a plataforma de combate a incêndio é uma conquista de muitos anos e é uma conquista de muitos atores e segmentos sociais. A própria sociedade teresinense, no seu todo, ela tem uma participação importante nisso. E esse equipamento, ele completa o sistema de segurança contra incêndio em edificações elevadas aqui de Teresina. É importante demais porque ele propicia maiores níveis de segurança pública. Esse equipamento ele veio de fora do Brasil? Sim, ele foi fabricado na Finlândia. Né? É o que a gente pode dizer que tem de mais moderno em termos de tecnologia de equipamentos desse tipo, né? Para bombeiros. E agora, o seu pessoal, eles foram treinados aonde para poder operar o equipamento? Nós mandamos uma equipe nossa esteve na Finlândia, né, vendo o equipamento e está vindo uma equipe especializada no equipamento, né, para fazer o treinamento dos bombeiros que vão operar com essa máquina. Ok, comandante, obrigado. E essa é uma realidade agora do Corpo de Bombeiros, a tão esperada Escada Magirus. Se acontece na cidade, a gente mostra na TV Cidade Verde. Amadeu.